Olá pessoal, boa noite a todos. Sejam bem-vindos mais uma vez aqui aos Zezé em Casa. Hoje, sábado à noite, e temos aqui o DJ convidado, Little Pete, mais uma vez aqui aos Zezé em Casa. Muito obrigado pelo convite. Portanto, estão com um DJ tem muito bom gosto musical. Fiquem bem. Beijinhos a todos, um grande abraço, muito entusiasmo desse lado. Já sabem, DJs em Casa é aquilo que está a dar. E para continuar, ok? Fiquem com o DJ Little Pete. Two.
me and I melt into your yearning. Underneath each thought and each desire. We'll be right back.
Me for a chance when you're the only one.